Eita, agora sim. Nossa senhora. Agora sim. Nossa senhora. Ai, Larinha, pela honra. Nenê, fala que quero pousinho. Vai, vai. Não para não, para não. Continua, continua. Deixa que eles atarem lá. Nossa, tá vendo aqui? Quase não passa. Eita, tá bem assim. Nossa senhora, velho. Night pra mim vai. Ai, não vem. Meu Deus do céu. Nossa, que isso. Nossa, Light se arrepia tudo aqui. Isso, vai rápido, vai rápido. Deixa eles pegar, não. Meu Deus, é difícil. Ah, melhor assim, né? Ai, tá doendo. Um pouquinho. Tá com vontade ainda? Você não fica até terminar o fogo. Até terminar? Uhum. Tá bom. Eita. Acho que tem mais três papéis aqui, ó. Nossa,
difícil. É difícil. Precisa ser mais rápido. Vai ser que mais rápido. Como você quiser, viu? Essa arma tá muito roubada, velho. Está acontecendo porque você está traindo a Julieta. Não tô sentando até agora. Vamos ver pra onde que eu vou agora. Eita. Nossa senhora. Acho que caiu tudo aqui na minha cara. Deixa eu pegar um paninho aqui. Esqueci já engravidou um quadrigêmeos e tá ainda no dano. É foda. Thank you.
Tá mesmo, é porque a GTM contra carro é foda. Mas vem cá, por que eles vão abordar a gente? E uma abordar na real? Isso. Uai. Foda, mano. Moto não vai, velho. Caralho, moto é um bagulho muito roubado, velho. Vou botar uma musiquinha aqui. Eu vou botar um fim, ó. Antes tarde do que nunca, né? Concentrar, tá vendo? Ai, então tá bom. Thank you.
conquistou? Será? Brabíssimo. Aí sim, viu? Nossa senhora, tô com concentrar ali, né? Eu tirei tua atenção, né? Nossa, como não, foi. Gostosa, gata, foda. Tô atenção. Você é o melhor, mano. Ixi, Maria. Pô, me deu essa papo reto. Ela dá uma relaxada. Merecido, merecido. Puta que pariu. Nossa, mano, eu tô batendo demais, mano. Caralho, mano. Tô batendo demais, mano.